Salve, salve, massa funkeira, DJ Gaiato aqui no canal Funk de Pernambuco para mais um vídeo do quadro Histórias do Funk. E hoje temos uma presença feminina para dar cores aqui, que é só o macho, macho, macho. Hoje trouxemos Cibele. Muitos a conheceram como MC A Brava do Curado. Então já fica ligadinho aí que vocês vão saber muitas histórias dela. Então, já no começo do vídeo, já deixa aquele like maroto pra nós. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho e sigam as nossas redes sociais, @ Funk de Pernambuco, que lá eu sempre dou um spoilerzinho de quem tá vindo aqui no canal e quem é o entrevistado da semana, beleza? Agora sim, sem mais delongas, roda a vinheta. Então é isso aí, rapaziada. Hoje trouxemos aqui Cibele A Brava, como muitos conheceram. Cibele, muito obrigado por ter aceito o convite. Obrigado. Então é isso aí, rapaziada. E antes de começar, quero de lei, quero deixar um abraço aí para os nossos patrocinadores, o Severo Climatização, para dar um grau aí nesse calorzão, colocando um arzinho. Severo Climatização. E o nosso parceiro Boy das Becas, que está sempre fortalecendo o canal. O Instagram dele está aqui na descrição, então vai lá. Começa a seguir para dar essa moral pra gente, beleza? Agora sim, Cibele, para começar do jeito certo, eu sempre pergunto o porquê do apelido, só que você, quando cantava, falava muito Cibele A Brava. Por que você deixou Cibele A Brava e não deixou só A Brava? Fala, galera, tudo bem com vocês? Boa tarde. Então, o A Brava surgiu quando eu era criança ainda. Eu sempre fui uma pessoa, acho que um pouquinho estressada e tal, e eu acabei recebendo esse apelido de uma pessoa até que eu nem conhecia, só que ele me colocou o apelido de Braba. E aí, eu não, Braba não, não quero. Aí coloquei A Brava porque remete a outras coisas também, né? Verdade. Então ficou, Cibele A Brava, mesmo porque todo mundo lá no Curado sempre me chamou assim. É, sempre Cibele A Brava. Sempre Cibele A Brava. Então, acabei gostando, só as pessoas de fora assim que me conhecia, que ficavam me chamando de A Brava só, né? Mas aí, sempre foi Cibele A Brava mesmo. Entendi, beleza. E como foi que tu conheceu o funk? O funk eu conheço desde que eu sou criança. Minhas tias iam pra baile funk. Então o funk sempre fez parte da minha vida. Desde criança, escutando CD em doca, massinho. E aí, eu morava na comunidade lá no Curado, na Bola de Ouro. E os meninos começavam a ir pra funk. Só que os meninos colavam com a galera da PCP. Porque lá no Curado tinha essas divisões também. Aí colavam com a galera da PCP e eu não, eu sempre queria representar o Curado. Então, quando eu acabei me mudando para o Cuscuz, para a comunidade do Cuscuz, foi quando eu pude ir para o meu primeiro baile, que foi no dia 7 de junho de 2003, que foi aniversário do Curado. Aí, desde então, não parei até hoje, desde 2003. Olha ele aí, são poucos que levam o primeiro baile, que foi marcante, querendo ou não, né? Aí, o que foi que te levou a ser MC? Que tu olhou assim, pô, vou cantar funk. Na minha galera, não tinha nenhuma menina que cantava funk. E eu acho que eu sempre fui muito à frente, assim, em relação a essas coisas das mulheres, de as mulheres terem o mesmo espaço que os meninos. E como na minha galera não tinha nenhuma mulher que cantava ainda, depois de mim surgiu muitas meninas, então eu queria fazer isso, dar um nome para as meninas também, tipo, dar para as meninas também, porque sempre tinha a PDC. Então, foi quando eu criei também a sigla BFC. Em 2006, foi quando eu criei a sigla do BFC. E aí comecei a cantar, que foi mais ou menos nessa época também. Aí nos meus sons, eu ficava sempre falando o nome do BFC, pra dar mais uma ênfase pras mulheres também. Porque além da BDC, tinha que ter o BFC também, né? Entendi. Já que você falou aí do BFC, que sempre falava, o que significa BFC? Bonde Feminino do Curado. Foi uma das primeiras siglas também, no movimento funk, voltada pras mulheres. Tinha outras meninas também, mas a do Curado com certeza foi uma das primeiras também. E uma das coisas também que eu notei no teu esforço foi que tu nunca mandou resposta pra ninguém. Por que tu nunca mandou, nunca mandaram pra tu, ou tu só achava mesmo que devia só representar o Curado? Eu só queria representar o Curado. Sempre gostei muito disso. Então eu cantava funk morava no Cuscuz. A maioria das minhas músicas era pra o pessoal do Cuscuz, pra os meninos de lá. Então, eu nunca tive nem a vontade assim de ir pra palco, porque eu sempre fui muito tímida. Então, só de pensar em estar em palco, isso me deixava muito nervosa. Então, eu queria só cantar mesmo para o pessoal da comunidade. Especificamente o pessoal do Cuscuz, que era de onde eu morava. Sim, mas tu nunca cantou ao vivo, não, senhor?
cantei já ao vivo, cantei no Curado. Tem um baile lá que eu cantei com o Rei, inclusive. Tem na internet esse vídeo. Cantei em Arthur 2 também. Fui cantar lá em Arthur 2. Eu acho que foram esses lugares. Cantei no Curado várias vezes. Que foi com o Rei, com Glaucinha, da dupla Chamada Glaucinha, cantei com ela também lá no Curado. Mas só assim mesmo, eu não tinha essa pretensão de cantar e ir pros palcos, nada não, porque eu sempre fui muito tímida. Tá certo, tá certo. Justamente você falou o nome de Arthur 2, também percebi que nas suas músicas você sempre cantava pro Curado e fez um som pra L2. Qual era a tua ligação com a galera de L2? Eu tinha alguns conhecidos de lá, eu era muito amiga de Bosque, né? Já está com Deus. Também era amiga de Finado Cometa. Então eu acabei fazendo um som pros caras, através de Irado, que Irado era meu amigo também. Aí fiz um som pra Arthur 2 em homenagem a isso mesmo, a Irado. Tanto que o refrão da música é falando de Irado. Certo, certo. Era mais amizade. Acompanha a gente aí, salve Irado, tamo junto, hein? Beleza. E por que tu parou de cantar funk? Assim, se o funk já é difícil pra os meninos, pras meninas ainda era muito mais, né? Porque assim, as meninas nunca tiveram, dentro do cenário do funk de Pernambuco, tanto espaço quanto os meninos. Tanto prova que você vê os clássicos de Pernambuco, 90% das músicas são dos homens. São pouquíssimas meninas que têm clássicos no funk de Pernambuco. É mais uma questão de antes, de falta de espaço mesmo. Entendeu? Uhum. E aí também assim, ainda teve meninas que saíram no Junioreia. Duas meninas que saíram no Jurineira também e pronto. Era porque era muito mais difícil para as mulheres. Eu também não tinha essa pretensão. Eu cantava porque eu gostava de cantar. Eu não queria, de fato, levar isso para frente como carreira, não. Eu sempre cantei porque eu gostava de representar. Era mais pelo espaço das mulheres. Que eu queria garantir que as mulheres tivessem um espaço dentro do funk também. Principalmente sendo do Curado. Entendi. E como você falou aí que as mulheres não tinham tanto espaço, e quando você resolveu cantar funk e gravou a primeira música, rolou algum preconceito, assim, ou galera abraçou super de boa? Na verdade, não. Porque como eu era a primeira do Curado, era uma época que os meninos do Curado estavam cantando muito, então a gente sempre ia, porque quem deu o passo disso tudo foi Rei. Rei fortaleceu muito dentro da história do funk de Pernambuco. Principalmente os MCs do Curado. Porque todo mundo ia pra casa de Rei pra gravar. E aí, como o Rei é meu irmão, a gente ia pra lá também e eu acabei gravando. Uhum. O meu primeiro som, eu ganhei a letra, e aí, daí foi fazendo, até hoje. Mas aí, era mais por essa questão mesmo, entendeu? De espaço feminino que não era tão fácil quanto é hoje, não. Entendi. Deixou bem lembrado que Rei também foi um dos revolucionários. Assim. No meu canal pessoal, de Gato Maior do Pancadão, eu gravei um vídeo falando dos DJs que eu achava que foram os que mais revolucionaram o funk de Pernambuco. Então, se você não acompanhou, vai lá no canal de DJ Gaiato, tá aqui na descrição, beleza? Então, Sibeli, ainda falando das tuas músicas aí que você gravou e tal, nesse tempo que você cantou, qual é a música sua que você mais gosta? É uma que eu canto com o Rei, inclusive, que foi que a gente cantou no baile, que é de paz. Canta mais sobre... A gente cantava mais sobre a violência do cotidiano, políticas públicas, esse tipo de coisa. Que naquela época a gente nem tinha tanta noção disso, mas com o passar do tempo a gente vê que é de muito tempo que a gente faz isso. Que a gente prega isso, entendeu? Essa desigualdade social, esse tipo de coisa. Beleza, agora você pode dar uma palhinha aí pra gente? Paz e amor, eu peço aqui no mundão, liberdade... Poxa, esqueci! Vida louca pros parceiros, liberdade pros irmãos mesmo, vai. Tudo bem, tudo bem, a gente tem. Paz e amor, eu peço aqui no mundão, vida longa pros parceiros e liberdade pros irmãos. Olha aí. Deixando um pouco aí as suas músicas de lado, voltando a falar dos bailes funk. Tu ia pros bailes funk também com a galera? Sim, com certeza. Com as meninas do BFC também e tal? Sim, sim, sim. Aí a pergunta é, e quando elas não iam, tu ia também com a rapaziada? Do mesmo jeito. Eu sempre andei com os meninos. Então, mesmo quando as meninas não iam, eu ia pra todos os bailes funk. Eu era muito secura, gente. Primeiro baile que eu fui, como eu disse, foi o aniversário do Curado, em 2003. E desde então, eu nunca parei de ir pra funk. Então, tudo que vocês imaginarem de funk que teve por aí, eu sempre estava lá, com as meninas ou sem as meninas, mas estava lá, com certeza. Caramba, olha aí. E lá no baile funk, quando chegava lá, qual era a música ou montagem que tu mais gostava de ouvir? Eu acho que
O Melô da Feiticeira. Aquela música me faz entrar em transe, gente. É sério. Eu amo aquela música. Como também Escravo de Jó, Melô da Cuca. Eu amo demais. Montagem. Assim, eu gosto de letra também. Mas montagem, com certeza, no baile, pra mim, é sem comparação. É, e nesse tipo aí de baile funk lá, quando tem aquela estreita lá, baile de corredor. Quais são os 5 maiores batedores que já ouviu lá? Na minha vida, eu já vi muita gente. Muita gente mesmo. E com certeza, na minha lista, eu posso dizer que do curado, pra mim, era Dedo, que esteja com Deus. Disposição total, era o exemplo para os pivetes do curado, né, dos homens Dedo. Como tinha outros também, o Finado Nova também, era disposição de verdade, Tom Moreno, Baby Macaco, né, que era o puxador também, realmente. E assim, de fora, que eu já vi, Finado Jetson Kepp, que era meu amigo era também, e pra mim ali, não tinha comparação, era demais, Jetson Kepp, Pena CK também, meu amigo, disposição, Tiago Cabeça, da Muribeca, disposição também, e claro, né, não podia esquecer, de Wilson, da SN, que é os Pitbulls, Wilson e Pico, disposição total, gente, Sagata de Jaboatão, eles têm infinito, os meninos realmente, de eu ver assim, né, de 2, 3 meninos brigar com galera, isso aí é fato verídico, viu? E não só os meninos também, né, porque na época do baile de corredor, também tem as meninas, e que eu já vi brigando, disposição, claramente não podia faltar, do curado, Pitoco, que era quem puxava o bonde nas antigas. Tinha Simone Neguna também do Borel. Disposição. Outra mulher que eu sempre admirei muito também, era Emília do Arruda. Inclusive foi por causa dela que eu aprendi a abrir roda, gente. Porque eu era muito fã de ver ela abrindo roda, então aquilo ali me despertava. Sabe, todas as mulheres pra mim, essas são as que eram mais conhecidas, mas pra mim todas as meninas têm disposição por igual. Entendi, beleza. E falando ainda de baile funk, qual foi o melhor baile funk que tu já foi? O melhor baile funk que eu fui nessa caminhada pelo funk, pra mim, foi na volta dos bailes funk, quando aconteceu o Baile da Paz, que foi no aniversário do curado, porque foi algo muito lindo dentro do baile. Eu acho que as mulheres nunca tiveram tanto espaço quanto nesse dia, porque primeiro que as meninas, a gente ficou de linha de frente. Então, a gente, como estava de linha de frente, puxando o bonde com a camisa, com cada uma com a sigla do bonde, da PDC e do BFC. É, e lá dentro, os meninos abriram o círculo, a gente ficou no meio pulando, a gente que levou os acessórios, foi muito lindo. Para mim, o melhor baile que eu já fui na minha vida foi esse, na volta do baile funk agora, com a aniversário do curado, no Clube da Contesa. Perfeito, perfeito. O melhor baile que eu já vi na minha vida, com certeza. Certo. E aqui, esse foi o melhor... Qual foi o pior baile? Se você pudesse não ter ido no Fenômeno. Gaiato, incrivelmente, o pior baile que eu já fiz na minha vida foi no dia do meu aniversário. Eu me entendi comemorar meu aniversário num baile que houve lá no Ignez Andreasa. Gente, o lugar, o espaço era muito pequeno. Dentro do baile só dava pra ter 2 galeras. Então, tipo, a gente que o curado chegou depois, a gente não conseguiu nem entrar. A gente da porta não passou. Quem botava a cara na porta pra tentar entrar, era invadida com essa porta. Voltava da porta mesmo. E lá na frente começou, rolou o tumulto. A gente, eu não lembro, isso foi em 2004 mais ou menos, 2005. Rolou um tumulto, então o pessoal começou a jogar pedra na gente. A gente saiu pelaquela Avenida Recife e a maioria que tinha ido pra esse baile era de pirralha lá do curado. Então daí já imagina, a gente correndo pela Avenida Recife, o pessoal jogando pedra. A gente passou por um bar, o pessoal começou a jogar garrafa na gente. Olha, pense num desespero. A gente entrou lá pra uma favela lá do IPCEP, ficou lá
com a galera do IPCEP, até de manhã consegui pegar um ônibus. Pra mim esse foi o pior baile, porque parecia que não teria fim. Não só esse, tem um outro também, que foi um baile lá em Aldeia. A gente só passou 15 minutos dentro do baile. O curado entrou, quebrou tudo, minha gente. Quebrou tudo. Tinha garrafa de cerveja de vidro dentro do baile. Imagina, um baile funk com garrafa de cerveja de vidro. 15 minutos, a gente entrou, o curado entrou, passou 15 minutos. Só foi o tempo de chegar no palco, pronto, vamos ter que sair porque acabou o baile. Acabou tudo, acabou tudo. Caramba. Dois bailes que foram coisa de louco, louco mesmo, com certeza. É um negócio que você sabe pra se divertir a noite toda, É brincadeira, beleza. Então, Sibeli, como a senhorita tem uma voz muito bonita, encantou aí a rapaziada. É, quando os bailes funk morgaram, foi quando mais ou menos o brega começou a pegar aquela fama toda. Muita gente tava cantando brega e tal, tudo. Tu chegou em algum momento a pensar em cantar brega, receber algum convite da galera pra cantar? É, nessa época, Rei tocava num brega lá na cidade. Aí Rei gravou um brega com o DJ A Máfia. Uhum. E aí eu fiz uma participação. E também fazia participações no show de Dudu Play também, que é meu parceiro. Mas assim, pra seguir mesmo, isso nunca tive interesse não. Eu admiro, porque é um movimento também que vem da periferia. Então pra mim tudo que vem da periferia é válido, entendeu? Mas nunca tive interesse não em cantar brega funk não. Entendi, beleza. E voltando a falar de cantar e tal, Julinho, tu voltou a cantar ou foi só uma participação especial que teve aí no verso da Cruz? Na verdade, pra mim foi uma honra, porque eu estava do lado de pessoas que eu admiro. Pra mim, grandes nomes do funk de Pernambuco. Grandes nomes do funk de Pernambuco. Então pra mim foi maravilhoso estar ao lado dessas pessoas. Foi uma participação, com certeza. Tem outro projeto também vindo aí. Olha aí. Mas não é algo que eu queira realmente estar fazendo, não. Mesmo porque eu canto porque eu gosto. Porque é uma diversão pra mim. Não é algo que eu queira seguir carreira, não. É mais por uma diversão mesmo, entendeu? Eu realmente gosto de estar envolvida nas coisas. Mas nada que eu possa levar adiante, não. Vou falar em envolvimento, os bailes funk da página da pandemia estavam indo também? Com certeza, todos. Desde o segundo baile, que aconteceu na Compesa, até hoje também, eu nunca perdi um baile. Eu sou muito segura do funk, mesmo. Olha aí, olha aí. Beleza. Além de ser MC, senhorita também é empresária aí, né? Do ramo da moda. E tu resolveu criar a marca Zona Oeste 90. Como foi que tu teve a ideia de criar essa marca, assim, Zona Oeste 90? Eu respeito todos os lugares de Pernambuco, todas as cenas. Mas pra mim, pessoalmente, eu sou muito fã, muito, muito, muito fã da Zona Oeste de Recife. Pra mim tem grandes nomes, grandes MCs, grandes artistas. E é um lugar que tem muita gente que sempre está em destaque de alguma forma. Seja em baile funk, seja em torcida organizada. A Zona Oeste pra mim é algo surreal. É um lugar, um celeiro de artistas. Zona Sul, Zona Norte também, com certeza. Máximo respeito a todos. Mas como eu sou do curado, pra mim não tem outro nome a não ser Zona Oeste. Zona Oeste 90 é isso. Em homenagem a todo mundo que eu acredito, as galeras. Dentro dos bailes funk, as galeras da Zona Oeste tinham muito nome, tanto do lado A quanto do lado B, né? Borel, São Martin, tudo isso é Zona Oeste, Curado, Torre, tudo isso é Zona Oeste. Então, assim, é em homenagem a isso, entendeu? O funk da Zona Oeste, a cultura da Zona Oeste, esse nome. Entendi. Então, por isso que é o nome Zona Oeste 90. Isso, com certeza. E pra gente finalizar aqui, somente duas perguntinhas agora. Se você não fosse do Curado, de que galera você queria ser? Eu não consigo nem imaginar, porque eu sou cria do curado, minha gente. Então, eu não consigo me imaginar. Mas, se não fosse, eu acho que eu gostaria de ser da Torre. Eu tenho admiração demais pela Torre também. Olha aí. Certo, tudo bem. E pra gente finalizar agora, quem você gostaria de ver aqui no quadro do História do Funk? Alguém, diga alguém pra gente chamar e venha aqui contar a sua história. Eu acho que eu sou a segunda mulher que vem aqui, né? Exato. Com certeza. Deveria ter mais participações de mulheres. Tem muita menina que fazia parte do funk das antigas e que levava o nome do funk, levantava a bandeira do funk, porque não é fácil. Hoje em dia, graças a Deus, é muito bom. Você vê muitas meninas chegando hoje, curtindo, graças a Deus não tem briga, não tem mais nada. Mas é muito difícil, entendeu? Muito difícil você levar a bandeira do funk num ambiente que é predominantemente dominado por homens e as mulheres sempre representar. Então, a minha bandeira é essa. Aonde quer que seja,
Eu acho que tem que ser ocupado por mulheres. Tem que ser muito mais mulheres. Então, tem uma lista infinita de mulheres que você pode trazer aqui. Com certeza, pra mim, eu não vou nem dizer os homens, porque isso aí já é uma consequência. Mas mulheres, com certeza, torço muito pra que todas as mulheres participem ativamente desse cenário, porque o cenário também é nosso, minha gente. Olha aí, mas muito obrigado por ter aceito o convite e fazer parte aqui do quadro do História do Funk. Tamo okay. Junto, galera. Segue lá no Instagram também, tá? É, eu vou deixar aqui também, mas eu deixo no comentário. Pode fazer o seu mexer aqui, deixa aqui os comentários. Segue lá, Cibele, uma só equipe, tudo junto, que é o meu Instagram pessoal. E segue o Deus Anual de 90 também. Muita novidade, muita contribuição no cenário do funk também. Só correr lá pra ver os projetos. É nóis, tamo junto. Aí, rapaziada, vai estar aqui na descrição também, beleza? Valeu. Valeu. Então é isso aí, rapaziada. Essa foi a Cibele. A Brava ou da Zona Oeste 90, como vocês preferirem. Então, se gostaram do vídeo, deixa aquele like maroto pra nós. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. Sigam as nossas redes sociais, @ Funk de Pernambuco. E não esqueça de comentar o que você achou do vídeo e quem vocês querem ver aqui no quadro Histórias do Funk. Eu tô de olho e tô chamando a rapaziada. Valeu! Olá,